Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, Senhor Ministro dos Assuntos Parlamentares, em primeiro lugar queríamos deixar ficar uma palavra de solidariedade às comunidades locais, aos seus autarcas, aos bombeiros, a todas as forças e serviços que integram a Proteção Civil Nacional. Foi possível verificar que há uma cooperação cada vez mais reforçada e partilhada em torno de uma responsabilidade que é uma responsabilidade coletiva e que diz respeito a cada uma e a cada um de nós enquanto cidadãos constitutivos da mesma sociedade. Senhor Ministro dos Assuntos Parlamentares, nós hoje tínhamos pelo menos a expectativa, não que queiramos desmerecer a sua presença, de que aqui pudéssemos contar com o Senhor Ministro da Agricultura. Sim, porque nós sabemos bem que o Ministério da Administração Interna e a Proteção Civil é o fim da linha e tudo aquilo que há de importante a realizar tem que estar preparado e estruturado e desenvolvido nas causas profundas dos incêndios e que tem que ver com a forma como nós valorizamos a floresta, na sua organização, na sua gestão, de forma a que ela possa constituir aquilo que ela deve ser, uma fonte de riqueza social, uma fonte de promoção da biodiversidade e da sustentabilidade ambiental, mas também uma forma de sustentação da nossa economia e das nossas condições de vida. É por isso que nós aqui hoje gostaríamos de lembrar que há dados que devem ser muito claros para todos nós. 97% da propriedade é privada. Mais de 11 milhões de prédios rústicos, sendo que desses 8 milhões são prédios rústicos que não estão cadastrados e 30 a 35% é mesmo propriedade indivisa. A razão porque, no seguimento da Comissão Técnica Independente, aprovada por unanimidade e cujas recomendações foram aprovadas por este Parlamento, na altura o atual Primeiro-Ministro era líder parlamentar e também aquele que é hoje o líder do maior partido da oposição estava neste Parlamento, aprovaram por unanimidade essas recomendações. Foi no seguimento dessas recomendações que o Governo anterior avançou com mais de 90 projetos que estão hoje integrados no Sistema Integrado de Gestão de Fogos Rurais e também na Estratégia Nacional Integrada de Combate e de Prevenção dos Fogos Rurais, projetos que estão a ser desenvolvidos por todo o país, com as autoridades da Administração Central, com as autoridades da Administração Regional, com os municípios, com as comunidades intermunicipais, com as áreas metropolitanas. E em que projetos estamos nós, enquanto comunidade nacional, concentrados? Em primeiro lugar, no desenvolvimento e na consolidação das áreas integradas de gestão da paisagem e nas operações integradas de gestão da paisagem. Em segundo lugar, no rastreio daquilo que é a propriedade, na sua identificação para efeitos de registro e de cadastro. E por isso o Balcão Único de Propriedade já conseguiu identificar mais de 2 milhões de prédios, que é, aliás, um avanço extraordinariamente importante para esse objetivo de gestão ordenada da nossa floresta. Mas aprovámos em Conselho de Ministros, aliás, o último Conselho de Ministros, que foi presidido por Sua Excelência o Sr. Presidente da República, aprovou a reforma da propriedade rústica, num esforço desenvolvido pelos vários Ministérios do Ambiente, da Agricultura, da Coesão, da Justiça, das Finanças, da Administração Interna. É muito importante que o Sr. Ministro nos possa explicitar o que é que está a ser feito para concretizar essa reforma tão relevante para a vida da nossa comunidade nacional. Em segundo lugar, avançamos também com o Decreto-Lei publicado em janeiro relativo ao mercado voluntário do carbono. É o mercado voluntário do carbono que vai permitir garantir financiamento, atração de privados para valorizar a floresta, particularmente a floresta em regime de minifúndio. Qual é o ponto de situação sobre o mercado voluntário do carbono? Em terceiro lugar, e para concluir, Senhor Presidente, nós tínhamos por objetivo, na altura, limpar cerca de 35 mil hectares de gestão, se quisermos, de floresta e preparando no outono e no inverno aqueles que são os riscos mais elevados na primavera e no verão, com mais de 30 milhões de euros de investimentos do Plano de Recuperação e de Resiliência. E a pergunta está, como é que está esse ponto de preparação da próxima primavera e do próximo verão no que tem que ver com a gestão de faixas de proteção da floresta contra os incêndios. Desejamos ainda que as medidas anunciadas possam avançar o mais rapidamente possível para que elas cheguem às comunidades locais e às populações. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado.